Como é que é, pessoal? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de Call of Duty Black Ops 3, pessoal! Black Ops 3 finalmente já saiu! E portanto, pessoal, está na hora de destruir campanha e multiplayer e zombies deste Call of Duty. Portanto, campanha, já sabem, está o walkthrough no canal. De momento, multiplayer vem depois de zombies, porque multiplayer tivemos o beta, portanto, não há assim tanta raia. Portanto, vai ser o unboxing, walkthrough, umas cenas de easter eggs, vai de multiplayer, zombies, vamos começar hoje, pessoal. E depois, sim, vamos para multiplayer. Portanto, pessoal, onde os links estão na descrição, vão lá e atualizem-se. Mas, portanto, pessoal, hoje vai ser a minha primeira tentativa, a minha primeira entrada nos zombies do Black Ops 3, nomeadamente Shadows of Evil, porque o mapa de Giants é um bonus map e é o remake do The Rise do Black Ops 1, portanto, não há assim tanta, do World at War, peço desculpa, não há assim tanta necessidade de jogar esse mapa, porque também são zombies que nós já conhecemos, estes aqui são zombies novos, uma história nova, e Shadows of Evil, agora é que nós temos que ver as novidades, destruir, ver aqueles bosses todos malucos, ver as novas personagens, e isso tudo, portanto, pessoal, The Giants fica mais para a frente, e vai ser uma espécie de walkthrough melhor, portanto, vamos tentar chegar da primeira ronda, então, se calhar a ronda 30, ou uma cena assim mesmo hardcore, hoje vou ser simplesmente eu a iniciar estes zombies, realmente, vi só um minuto de gameplay inicial de Shadows of Evil para ter uma ideia do que é que vai acontecer. Só um minuto em que o pessoal mencionou a primeira parte. Já vi um bocado de leaks, mas também foi só 30 segundos mesmo, 10 segundos das leaks. Quem nem quis ver mais, então, pessoal, literalmente ser a minha primeira experiência de zombies no Black Ops 3 Shadows of Evil. E vamos já entrar para este menu épico, épico, épico. Já tive que entrar só para dar um teasing. Olhem para isto, os zombies lá atrás e este gajo tipo, ah, na boa. Portanto, pessoal, vai ser o primeiro walkthrough de Zombies Shadows of Evil. No futuro vou fazer um walkthrough muito melhor, literalmente como The Giant, ou seja, vamos começar na ronda 1, mas já como já sabemos o mapa, já sabemos easter egg, já sabemos essa cena toda, vamos fazer vamos fazer um walkthrough muito mais completo, tentar escolher rondas muito mais altas, fazer easter eggs e isso. Agora vai ser literalmente só a minha experiência. Portanto, vou pôr solo game, Shadows of Evil. Não! Não! Uou, ok, pessoal, peço desculpa por isso, é que não estava à espera que o jogo fosse logo iniciar. Assim, portanto, o que eu vos queria dizer é que basicamente hoje vou ser literalmente eu, com os meus instintos de zombies, sobrevivência e isso tudo, a chegar à ronda mais alta que eu conseguir neste Shadows of Evil. A ronda 15 era fucking GG, portanto, vou estar não fazendo trás dentro, ficar com mais calma. Eu tinha medo que há um boss super OP e vamos ver como é que isso nos vai correr. Mas, portanto, o que eu vos queria dizer antes é que temos aqui as Goblin Guns, que nem vamos mexer nisto, só quero ver o que é que vamos ter para poder usar no Shadows of Evil, para eu ter uma ideia do que é que vamos poder ganhar. Portanto, ok, esperem. Ok, Goblin Guns, ok. Temos estas aqui. Temos vários packs, mas que elas não estão a mudar. Eu vou ficar com o normal, nem vou mexer mais nada. Tenho de fazer costas de mão. Ah, ok, é isto. Ok, walk fast. Eu só vou ver isto para ver mais ou menos que habilidade é que vamos ganhar, para ter uma ideia. Ok, raise and lower your weapons way more quick. Isto é fixe. Activate immediately. Ok, respond with the... Ok, isto é caso morras. Longer build... Ok, isto também é caso... Ok, isto basicamente eu vou jogar solo, não vai afetar muito pelos vistos. Ignore by... Isto é bacana. Activate it 2 times. Sou ativo. E depois temos aqui o quê? Dinheiro. Ok, ammo is taken from stockpiles instead of weapons magazine, ok? Só que isto quer dizer, mas, portanto, temos cenas bacanas, portanto, basicamente as Goblin Guns são novas edições extras aos preços, temos Juggernaut, temos Speed Cola, mas basicamente também temos as Goblin Guns, tanto dos nobis antigos, ou seja, da Giants, como neste novo The Shadows of Evil. Não sei o que é isto. Como ver, estão assim cenas muito mais épicas, não faço ideia. O que é isto? Weapons Kits, uma nova arma, temos a Bowie Knife. Ok, isto aqui acho que mesmo podemos escolher as armas que nós queremos e isto tudo. Não sei o que é aquilo, mas temos só literalmente entrar nisto. Shadows of Evil, let's go. Nem vou mexer naquilo porque eu quero literalmente experienciar isto tudo nisso. Sei que vai aparecer o trailer que nós já vimos, que é bem bacana, conhecemos as personagens. Portanto, eu não vou passar isto, vamos assistir um bocadinho para termos umas lembranças também, pessoal. Let's go, mate! Vou ser a gaja, eu posto 10€. Não, vá. Posto, eu posto vou ser a gaja. Vamos ver. You bear the mark. Oh, não sou um gajo. Portanto, ok, temos aqui um power up que é double points. Ok, bacana. Isto aqui é a sininha da Curse Sleeps. Está ligeiramente alto. Quick Revive está literalmente aqui, nem tinha reparado nisso. Uau. E as zombies com esta qualidade. Temos aqui o símbolo. To become the beast. Ok, temos aqui o que é arma esta? Shaiva, a sério? Deve estar uma porcaria autêntica então, né? Eu vou, já não vou já ser a Beast, porque sei que tenho que ser a Beast para ativar aqui umas cenas. Vou tentar fazer isto com mais calma. Este revólver tem um som espetacular. That is amazing. Ah, as veias vão abortar os pontos das barreiras. Oi, só 3 tiros? Acho que não me tinha percebido isto. Tinha que ver como é que se vai por aqui. Se é só por esta porta ou se não.
Deve ser por aqui também. Não? Deve ser por este portal. Já, está ali aquele bacana. Basicamente foi só esta parte que eu ainda vim entretanto. Então, não sei se vou já usar a Beast. Ou se espero abrir esta porta. E se compras... A chave é 500, não é? 500, ok. Temos slide, eu acho que temos slide. Eu acho que temos slide. Tu usaste o Bowie Knife? Aí vai portar as rondas! Awesome, awesome, awesome! Temos double points aqui. Quanto é? Isto aqui é o quê? É, deve ser um postal pelos vistos, acho que eu. Yeah, temos. 500! Temos quantos tiros? 18! Vamos explicar a energia como sempre. Okay, temos granadas. Temos granadas 3. Ok, como costumo. Vou fazer agora headshots. É isso! That is dope! Espero que o hit dos homens não seja muito lixado. Espero mesmo que não. Isso o quê? Ai, ó, som! Ok, sabe o que mais eu acho que vou abrir? Este portão. Temos umas quantas coins. Ok, vamos só abrir esta porta mesmo para ver o que é que nós temos para aqui. Para ver se eu vou ativar a Beast também. Oh, não! Este mapa está awesome! Bué da grande mesmo, bué aberto. Uma pistola. A sensibilidade está um bocado estranha. Não estou a gostar disto. A minha sensibilidade está um bocado para estranha, ok. 2000, o que é isto? Ai meu Deus, o que é isto? Não dá para fazer nada. Ok. Isto aqui é o quê? Que arma é esta? Isto é uma shotgun, se calhar vou fazer aí. Que eu não sei se há Hell Round, Stamina, The Beast. Ok, vou começar por ser The Beast lá ao fundo, porque temos Quick Revive, esse é o perk must have. Sem dúvida alguma. Portanto, eu vou ser a Beast cá ao fundo. E vamos ver o que é que vamos poder fazer. Mas sei que a Beast tem um tempozinho, portanto... Vamos ver, pessoal, vamos ver. Nah, estou curtindo... Ok, tem que ser a Beast é aqui. Ok, R2 to grapple. Fire electricity. Já está. Não. Como é que se parte isto? Milia... Ah, não. A mesma bola. E agora? Como é que se apanha isto? Ok, vamos avançar, vamos avançar. Temos mais coisas para fazer. Temos pouco tempo. Não está mais power up. Ok, não vejo mais nada fazer power up. Ok. Ah, não consegui! Não fucking consegui. Ok, tivemos o quick revive. Ok, isto tem pouco tempo e não sei o que é isto. Keys are useful, especially when you use handcuffs. The journey has begun. We may yet return the world to its correct alignment. Ok. Temos que desativar, eu acho que não. Quanto é que isto custa? 1500, né? 500, ok. Agora tu já, vou comprar esta caçadeira. KPRM. Definitely this is the beast I want. Temos outra vez a beast. Vamos ir para o rio que eu sei. Podemos ativar isto outra vez. Ok, deve ter um power up ali azul que devemos poder usar. Temos quick revive, portanto. Vou fazer mais uns quantos pontos. Temos pouquíssimos pontos agora. Os sons estão muito bons. Olha lá para os zombies, man. São gajos tipo. Queria ter ativado isto. Civil Protector. Ouvi nas leaks que podemos chamar alguém para nos proteger. The Fancy Grind. 1000. Tenho 6 balas. Shaiva. Aqui é um bom lugar para fazer trading, pelo menos parece-me. Olha, a arma não aparece. Ah, ok. Eu não sei o que é de abrir. Eu acho que vou usar outra vez a seguir. Ficar a Beast outra vez. You mean these corpses are actually the real people of this city? Ah, me parecia awesome! Basicamente estes zombies são as pessoas desta cidade. Ah, shit, I'm nearly... Eu vou só dar mais fácil estes gajos agora. Calma. Três knives, óbvio. Faz sentido. Jeito. Quer saber do Jack? Isso é a prioridade. Go, mate. Yeah, não tenho a Bowie Knife, senão me matavas. E agora? Bell. Isto aqui limpo, penses. Ok, vamos partir ali. Sabe como é que isto carrega, mano? Isto é um monstro. Vou-me viciar tanto nestes homens, pessoal. Vou-me viciar mesmo tanto.
Double point já foram, mas eu não, de qualquer maneira, vou ganhar pontos, portanto. Será que vão atrás de mim? Isto aqui tem qualquer coisa a ver com algum easter egg, de certeza, para estar a brilhar assim. Olha, apanhei algum item. Estava ali um machado, apareceu-me um machado. What? Apareceu-me um machado. Missing item. Ah, precisamos de um machado para conseguir fazer alguma coisa ali. Ok, vou só outra vez a The Beast para ativar aqui as cenas deste lado, pessoal. Isto lembra-me de Call of the Dead, portanto acho que não há problema nenhum em sermos a Beast. Lembra-me de como é que se ativa as cenas, portanto, a eletricidade é aqui. Já está. Temos uma sensibilidade muito diferente. Não, ok. Isto também podemos matar os zombies, mas não é isso que eu quero agora. Não. Isto não faz nada aqui. Temos de abrir aquela porta lá ao fundo rapidamente. Não consegui, acho eu. Pronto, tenho pouco ammo. Acho que os zombies já que morreram. Um da 13, acho que sim. Já estou a fazer spam. Ok, ok. Não estou a perceber o que é isto. Precisamos de um machado. Estou a gostar, estou a gostar, estou a gostar. Isto aqui é o quê? Elcar. Eu estou bastante tentado a vir para aqui. Temos mil e qualquer coisa. Vou ficar mais uma ronda. Tentar fazer mais uns pontezinhos aqui, pessoal. Depois vou abrir aquela portinha. Vamos continuar com a nossa pistola por enquanto. Não sei se compro uma pistola, não temos aqui mais armas, compro uma Global Gun. Quer ver como é que é? Bora, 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 bora. Não lembro o que é faz a amarela. Auto, when we spawn, ok, isto não entra. Ah, ok, isso é fixe, é fixe. Pelo visto, se formos down, ficamos sem nossas armas. Oh, isto foi um headshot porquê? Porquê é que ele fez só logo headshot? Vão ficar pontos, pessoal, quer pontos, quer pontos, quer pontos, mas não quero arriscar. Estou um bocado confundido com esta parte. Posso comprar o stamina. Por exemplo, agora já não posso ser a Beast. Ah, porque este é nesta zona, se calhar. Okay, vamos ver. Yeah! Já acabou a ronda! Isto foi rápido, tenho que evoluir. Uh-oh. Tenho que evoluir, não, tenho que evoluir. Não queria ter feito isto. Temos aqui mais curse. Café. Pois tenho, agora tenho muito sangue, tenho. Que é isto? Que é isto? Que é isto? Mano de gente. Weevil, Weevil, Weevil! Cuda! I'll take it! Não acredito nisto! Preciso, basicamente temos de desbloquear aquelas cenas. No fucking way! Já estamos em nível. Isto é gigante! What? Que choque foi aquele? Mas eu preciso de pontos, eu preciso de pontos, eu preciso de pontos. Esta cuda é muito OP. É Mustang and Sally, ok. Basicamente os revolvers é Mustang and Sally, ok. Isto foi um bocado mal da minha parte porque estava um bocado enrolado. Este mapa é boeda gigante. Não tive tempo para pôr a shotgun a tempo. Okay, vou buscar a quick. Peço desculpa, já ia dar, mas... deixei-me levar. Não, na boa. Jogando é a minha prioridade. Eu acho que o Jogando não vai estar para ali, porque ali Sentry acha fazer este mapa, eu sei que eles vão pensar que nós iríamos todos para ali, portanto Juggernog, a música é épica. Esta cuda é muito OP, então não vou usar já muito. Estou um bocado com a shotgun ainda. Temos poucos tiros. Temos uma Gobble Gun, portanto acho que estamos bem. Vou ver agora aqui por baixo. Temos já para o canal. Isto é mesmo um mapa ali já para nos encurralar. Portanto, eu morri aqui porque temos dois portões literalmente a fechar-nos. Que ele vai ligar ali. Este também é o principal, portanto, eu de certeza que abria este primeiro. Ok, ainda me sobreviveu um. Os zombies não são fáceis, não são fáceis. Mas estou a gostar. Quero também investigar um bocado o canal. Temos muitas portas. Quero só se eu ficasse para aqui também tudo visto por mim. Precisamos de uma chave aqui na pistola. Estamos deste lado. Será que eu já consigo apanhar isto agora? Não. Temos muito mais zombies agora. Mais outra porta. Isto é gigante. Já podemos ir ser a besta, ok. Bem, vou bloquear um bocado. Não tenho dinheiro. Dá, vou fazer aqui uns quantos. Os Jonas é que são mesmo o pior. Eu acho que vou sempre fazer o training nesta zona e vou investigar agora para o outro lado um bocado, ok. Ok. Pensava que isto... comprei a cuda, já. Aqui a cudazinha. Esta gumball temos que ativar, portanto.
Eu vou abrir esta porta, sinto que esta é uma zona letal. Sinto mesmo. Isto não tem aqui nada. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Isto é gigantesquíssimo! Temos ali. Ai meu Deus! Isto. Ai meu Deus! Isto é uma dar bem hype! O que é isto? A besta é M8A1! Vamos ser a besta aqui. A besta. Gostaria que tivéssemos mais tempo. Vamos ser rápidos. Não tenho isto. Como posso atropelar isto? Como é que tu funcionas? Não sei. Ah, se calhar desperdiça um bocado isto. Posso levantar os zombies. Ok, pensava que ia fazer alguma coisa de jeito com isto, mas não vou fazer nada. Uau. Não tinha reparado nisto há bocado. Aquilo era a luz. Vou experimentar aqui o pântano, cá de baixo. Posso voltar, não posso? Posso. Ok. Temos poucas balas. O que é isto? Não sei. Voltamos aqui, está o portão. Ah, não está. Oh, ok, ok. Isto é um bom. Ok. Isto é bem bons lugares para training, pessoal. Vou fazer um bocado de speedrunning destas rondas agora. Tenho 32, ok. You're done, my friend. Done. Não gostei disto. Uma shotgun, nem hit markers. Ronda 4, ok. Agora nem quer saber, agora é simplesmente matar. Máximo deadshots que eu conseguir. Então ronda vai ser mesmo agora a despachar. Mas quer ver se serve tipo peito. Peito coisa. Peito cabeça. Esta cambo já não funciona porquê? Ah, funciona, funciona. Ok, já tive esta power. Que eu nem pensava que era de uma eletricidade, parece um gerador, um bocadinho de gerador. Ok. Tem que ser mesmo centro. Ok. GG. Temos bad. Isto é um easter egg das vidas, parece-me perks. Não gosto. Oh meu Deus. Eu disparei naquilo, não sei se devia. Isto é os cães. Isto é os cães. É onde a Max é, com certeza. Isso é que eu já tinha pensado na shotgun. Agora se carregasse já vai jeito, Bruno. A shotgun é muito boa. Max é, mano. Ronda dos cães, já estava a pensar nisso quando comprei esta shotgun. Fuck yes. Oh, saí lá em cima. Ainda. Este mapa está muito OP. Why did you kill? Look, I killed a lot of people, bad guys. E a minha sombra é que me assusta agora. More specific there, pal. Bad. Ai, ó, 6! Sexual! Eu acho que o grandalhão deve ir na ronda 10. E eu estou sem ammo. Sem ammo no sentido de não tenho arma OP. Não preciso de dinheiro. Nesta ronda vai ser um pouco assim de dinheiro para abrir mais portas. Cenas random. Devia ter feito o crack in time, se calhar. Não temos cancel reload. Não temos cancel reload. Não temos cancel reload. Não temos cancel reload, pessoal. Tem que ser triângulo. Tem que ser literalmente triângulo. Não temos cancel reload. Eu agora não posso falhar tiros. Ok, ainda consegui aqui uns dodges de training. Ok. Aquilo foi perto, aquilo foi muito arriscado. Ok. Ah, estou bem. Ui. Vem que ele está vermelho. Porquê é que aquilo está vermelho? Aqui parece um bom lugar a fazer training, mas não é. Por causa desta porta. Eu acho que vou investigar agora o outro lado. Os dois zombies, já. Vamos investigar o outro lado agora. Ok. Vou para aqueles lados, aquele lado já me pareceu assim um bocado de beco. E como eu vi disso, o Juggernaut deve estar para aqui, de certeza. Vou abrir o... Estou com um feeling desta. Mas eu não faço ideia. Step right up.
Isto é o que dá eu não saber o mapa. Ui, isto é uma das zonas mais importantes do trailer. Bem, já gastei umas 3 quick revives. Ronda acabou. Ronda fucking acabou. Eu não sabia que era uma armadilha. Nem tinha nada a indicar que era uma armadilha. Nem me parecia ser uma armadilha. Ai, estou fedido. O quick revive está numa zona lixa. Não, este mapa está muito complicado também, pessoal. Vou ficar sem luz também no quarto. Isso é fixe, está um ambiente mais épico. Temos a CUDA. Agora deve ser bastante OP. Mais ou menos. Agora tenho que limpar logo estes zombies todos. O que é isto? Não. Apesar de ser bastante tentador, eu não posso ter grandes waves de zombies agora. Eu não posso ter grandes waves de zombies agora. Quase que morro. Bem, ficas vermelho bué da tempo. Ficas vermelho muito a tempo mesmo. Manda uma granada pela primeira vez. E olha, nem parecia uma granada aquilo. Falhei. O que vou fazer agora é dropar e dar a volta. Dropar aqui. Já fui dar. Ok, temos boas armadilhas aqui. Oh, Mystery Box! Holy shit, Mystery Box! Temos mais um portão aqui. Oh meu Deus. Sério que eu acabei de me encurralar? Acabei de me encurralar. Parecia. Ok, temos livros aqui. Muitos tiros na CUDA. Vou pôr a shotgun agora, se não está a abrir caminho. Que não abriu. Preciso daquele jug. Preciso daquela habilidade chamada Juggernog. Crawlers existem! Crawlers existem. Precisamos trocar. O que está aquilo ali a brilhar? Há uma cena a brilhar, deve ser bem para apanhar. Fácil do que é que seja. Vamos dar aqui o turn. Ok, eu vou-me revezar a caixa, pessoal, só mesmo estou curioso. Estou bem curioso. No way, that looks sick. Holy shit! Holy shit! No way! Oh meu Deus, linda! Reagan! Oh god, that was fucking epic! Ok, vamos aqui. Oh meu Deus, está bem diferente. Sinceramente, acho que o look está um bocado estranho. Esta setinha aqui é um bocado estranha. Está fixe na mesma, mas é estranha. O que é isto? Ok, temos mais uma cena. Ainda bem que eu consegui Ray Gun. Os sons têm que ser ajustados ainda. Isto do Ray Gun está muito alto. Ok, e agora a questão é que nós precisamos de ser o a da Beast. Só que eu não tenho tempo para ser a da Beast, só tenho um zombie. De qualquer maneira, eu vou ser a da Beast aqui para conseguir ali abaixo abrir aquelas portas, que eu estou bastante curioso. Provavelmente vai-me deixar o gameplay, teve a Grey Gun. Estou bastante feliz. Isto, como é que isto se abre? Ok, temos que se lapar isto. Ok, há aqui outras portas. Ok, temos que slapar, pois é. Por isso é que isto não consigo fazer muito. Não, não quero slapar. Uou, uou! O zombie mata-me! O zombie mata-me! Ok, consegui aquela zona, acho que aquilo é uma zona de drops. O que aconteceu? Ela já acabou. Someone slipped me a Mickey. O que é isto? To open rifts! Temos aqui. Oh meu Deus, o que é aquilo? Man! Ai, a luz, nem reparei! Nem pensei nisso. A ronda não começa? Temos a ligar aqui a luz, pessoal. Só para o gameplay ficar um bocado melhor. Ok, temos luz agora. Temos a Ray Gun. Está GG. Curto bem dos novos tiros da Ray Gun. Estão muito bons. Poucos tiros na CUDA. Na CUDA. Ai, aquele metal. Ok. Temos só uma vida, pessoal. Estou curtindo. Está um mapa muito bacana. Sem dúvida alguma, nunca quer conhecer o mapa de uma ponta à outra. Vou ter que jogar muito mais. Eu estou à espera do último zombie. Ok, agora vou buscar mais ammo para a CUDA. Ai, rapidamente, consigo que ela estava já aqui. Aqui está ela. Vamos ficar com a CUDA. Reagan! Já se vê. Ah, é só uma vez por ronda.
What? Ronda 8. You got a lot of nerve, creep. Ronda 8. You've got to be fucking kidding me. You've got to be fucking kidding me. O gajo não dispara, vou-me calar. Isto é um beco. Isto é realmente um beco. Eu quero ir lá para baixo, o túnel. Está um bocado lento, pessoal. O card Jane e essas cenas todas está muito lento. Run back! Está-me a lembrar de Exo-Zombies, incrivelmente. Está mesmo. Tenho poucos tiros. Quem é que aquele gajo está aqui? Ainda não sabia a história disto, é isso que também gostava de saber. Eu vou gastar a Ray Gun. Metamos mais uma cabeça. Estou a morrer. Ok. E agora pergunto-me, se eu não tivesse a Ray Gun, como é que eu não tinha safado isto? Os tiros da Ray Gun... Ui! É aquilo. Vai me dar ammo. Os homens não vão fazer spawn, que eu tenho certeza disso. Holy shit. Onde é que é o Packer Punch? Onde é que é um monte de cenas? Tenho 5000. Oh, isto abriu-se também. Ah, ok. Fixe. Podemos abrir... Não, está a ver, está melhor para ir para ali. Está a baixar demasiado. Se é agora este mapa está a 5 fucking estrelas, pessoal. Mas eu agora tenho que ser a besta, eu quero ser a besta. E agora temos que ser a besta outra vez. Eu vou para o outro lado que eu abri há bocado, que me suicidei porque sou estúpido. E vamos ver. Nah. Zombies 5 estrelas, estou a curtir muito destes novos zombies. Triage. Let's make a fucking baby. Eu não vou abrir aquela porta para mim é da morte, pessoal. Eu sinto bem isso. Avalia alguma coisa. O quê? O que é aquilo? Já lá vamos. Vamos avançar para aqui, vamos ser a besta aqui. Ok, temos cenas que é para se lapar, nomeadamente isto. Mudar cenas. Não, isto aqui é a língua. Portão, outro portão, oh meu Deus. Mais uma cena para se lapar. Dá para fazer power também? Não, ok, step par. Corre. Isto é a coisita. Caga para os zombies. Vamos lapar aquele do início. Não consigo já, ok. Ok. Que é isto? Desbloqueei isto. Desbloqueamos mais aqui. Desbloqueamos mais uma merdinha aqui. O teleporte. Isto é para nos teleportar nestas zonas de certeza. Não sei se vou testar isto nesta live. The Curse Sleeps. E yeah, obviamente. Agora não conseguimos outra vez a. Oh meu Deus! Vou explorar o outro lado. Vamos explorar o outro lado enquanto os homens estão aqui a fazer spawn, que é por ali. Eu não quero abrir o teleporte, sei que deveria de fazê-lo provavelmente, mas não. Temos uma boa. Duas boas armas, Ray Gun e Akuza. Vamos abrir mais esta parte. Vamos ver. Estou quase a fazer uma pausa no meu gameplay para isto não ficar demasiado grande. Ah, posso fazer aqui a Sleep Curse. Vamos abrir esta porta. Vai lá, Jug. Só quero ver o Jug. Só quero fucking ver o Jug. O que é isto? Oh meu Deus, isto vai dar ao início! Isto vai dar um beco! Não! Foda-se, pá! Isto não pode dar um beco! Está aqui um power! Isto tem... Ai meu Deus, temos que ser a besta para tantas cenas, pessoal! Não estava à espera que a Triagens fosse lixada com um beco. Não estava nada à espera, ok. Eu vou já ativar... Quer dizer, se eu vou depois por ali, se eu abro aquela porta, eu estou lixado depois para passar para aqui. Para depois passar a fazer o training ali atrás. Ok, isto aqui é o quê? Podemos usar isto? Então. Estou a andar? Vou morrer, não tenho quick revive já. Eu chamei alguma cena, mas agora nem sei.
Como é que eu a apanho? É lá em cima, é lá em cima. Caga só, vou já morrer com a certeza. Tive assim um grande overview do mapa. Não tenha nada. Oh meu Deus, vem mais cães agora. Isto aqui é o quê? Segue. YOLO, isto aqui é o quê? Blunder Turgan. Vamos voltar para, para a parte inicial da cidade. Gosto um bocado desapontado. Agora estou um bocado desapontado. Se eu fosse para outra parte da cidade. De qualquer maneira, é GG. Eu já gastei os micro vibes, se não me engano. Ah, não, não, não. Uou, temos ir para outro sítio. Vamos ir para outro sítio. Eu tenho certeza que me aguentava até a onda aqui. Simplesmente eu estou a ver o máximo do mapa. Oh, meu Deus. Eu retiro o que disse. Treyarch. Vocês são fucking génios. Isto é raps. Isto é raps em zombies. Juro-vos. Vocês não têm a ray gun no início? Não sei. Quase tenho 10 tiros ainda. Estou para pausar o máximo. Como é que se é, mano? Segue mesmo. Eu sei que não tinha gasto tudo ou aberto tudo, vá para assim dizer. Gasto a ammo toda. Que é isto? Jug! Como é que eu saio daqui? Que é isto, pessoal? Eu não quero ficar aqui outra vez. Quero bazar. Eu quero bazar deste spot e estou a voltar mais para trás ainda. Precisava de encontrar o Jug. Acho que os perks podiam estar um bocado melhor sinalizados. Não quero deixar crawlers. Vamos cagar nele. Voltamos ao início. Sabem que mais? Nada a fazer. Cheira fucking beast. Eu acho que também tem que comer zombies ou uma cena assim. Não sei o que é que eu vou dar aqui para cima. Isto é um desperdício de energia da beast. Oh meu Deus, o que é que está para aqui? Eu não faço ideia do que posso usar com a beast. Eu queria desbloquear esta parte do mapa, mas... Ok. What is this? Jug? Não? Como é que era aquilo? Onde é que eu estou? Onde é que eu estou? Como é que sai daqui? Ok. Estou curioso para ver aquela porta, ao mesmo tempo assustado. Ao mesmo tempo fucking assustado. Esta brigante está fucking awesome. Packer Punch, se calhar aqui. Eu sei, pessoal, eu sei. Se parece um bom lugar para fazer training, por acaso. Ok, ok, ok. Não vi mais portas para abrir isso. Ah, ok. Vi. Já encontrei, já encontrei. Use Doctor's Money... Hã? Liquid Valerium. I'm completely shrecked. Vou usar a besta. E o que eles querem? Eles não... Isso é... Oh, voltámos ao início. Holy shit, ok, ok. Gosto disto. Anda aqui. What the fuck out? Quero ativar merda se vocês estão aqui, zumbis. Ok, voltamos ao início. Estou fucking off. Hype. Eu queria ir dar aquele spot tap cá, mas não vou conseguir. Vou abrir já aquela porta bem para o início. Se eu souber onde é que ela está. Está aqui. Oh meu Deus, isto está muito grande. Ok. Acho que desbloqueámos uma grande parte já do mapa, pessoal. Estou bastante satisfeito com esta ronda. Estou bastante satisfeito. Espero que vocês não deixem o curtir aqui do Bruno a stressar. Não dá para fazer cancel reload, aliás. Há merda se vocês deixam, deviam deixar estar. O que eu vou fazer agora, pessoal? Como já não tenho quick revives, tenho que ir buscar. Vou ativar aqui a teleporte. Vou ver o que aquela porcaria faz. Espero bem que isto me tire daqui. Fez-me lembrar o coisa do Minecraft. Estava à espera que fosse um lugar mais próprio para esses monstros. Estava à espera de zombies e aparece uma nuke. E eu morro com o zombie. Tipo, GG. Ok, acho que é a ronda 10. Miséria, é verdade. Mas eu vou confortar-vos. Estava a ver o máximo possível. Perceber o máximo possível. O mapa é fucking gigante. A Raygun salvou-me. Sem fucking dúvida. Espero ter gostado deste mini walkthrough deste mapa. Tenho que pesquisar, agora é ver gameplays, pesquisar, vou jogar mais zombies sem dúvida alguma, fazer stream com vocês de zombies, portanto treinem também pessoal, e vamos ver até quando é que eu consigo chegar. Mas aquele boss é fucking awful.
Desbloqueámos a esse Daryl, que é fixe. E o Patient Doppelgame. Ok, pessoal, espero que tenham curtido. Ganhei um Valyrium, um Divinium, nem sei como. Conseguimos acima das cenas. Fomos abaixo 3 vezes, um bocado noobs, é verdade. Uma vez fomos abaixo injustamente, na minha opinião. Espero que tenham curtido. Eu curti bastante. Vou fazer mais zombies, de certeza. Vou jogar um bocado, viciar um bocado. E realmente espero que vocês tenham curtido a hype de Black Ops 3. Estejam a viciar tanto como eu. Portanto, pessoal, vejo no meu próximo vídeo. Despartilhem este vídeo, apesar de ser da Ronda 10. Eu curti mesmo, ué. Foi fucking GG. Porrei, meu, por esta cena de zombies. Eu gosto de dar de sair para aqui e chegar à Ronda 15 como prometido. Portanto, pessoal, vou avançar a fazer mais vídeos e isso tudo. Espero que tenham curtido as cortinas. Bague o like, adicione aos favoritos. Se vocês quiserem ser subscrito, eu irei ver no meu próximo vídeo, pessoal. Peace, adeus. Beijinhos, algumas dicas. Deixem-nos nos comentários do vídeo, pessoal. Peace.